Sejam bem-vindos à Sabedoria Sublime. Eu gosto de dizer que a maneira mais eficaz que Deus tem de nos proteger é por meio do amor próprio. Porque uma pessoa que se ama, ela não é uma armadilha fácil para o diabo. Porque quem se ama não se droga, quem se ama não se prostitui, quem se ama não fica num relacionamento tóxico. Então a terapia, a amizade, a vida espiritual precisa ajudar você a restituir o seu amor próprio, para você olhar para aquela pessoa que faz mal à sua vida e cantar o melô da Roberta Miranda. Vá com Deus. Quando você é capaz de fechar a porta para uma pessoa que te faz mal, você está favorecendo o seu crescimento espiritual. Aí você fala, ah, mas Jesus mandou amar todo mundo. É, mas ele não mandou guardar os inimigos dentro de você. Se você percebeu que uma determinada pessoa está trazendo perdição à sua vida, corte-a da sua história. Não precisa odiá-la, não precisa desejar o mal, apenas feche a porta. Porque quando você ocupa o seu coração com uma pessoa que não te quer bem, você está impedindo de chegar quem realmente quer bem você. Olha Deus dizendo para você: porque eu posso te dar amor sem fim. Aí sim, quando você é capaz de expulsar da sua mente, do seu coração, as pessoas que trazem o diabo na sua vida, Deus vem e acampa no seu coração. E quando você se ama, é mais fácil amar você. Porque quando eu não me amo, não adianta, você nunca vai conseguir me amar. Porque todo o amor que você oferecer, eu não estarei satisfeito com ele. Não espere o outro dar a você aquilo que só você pode se dar. Ame-se. E se o outro amar também, é apenas um complemento para aquele primeiro amor que você já experimenta. Todo santo dia você acorda, olha no espelho e fala: que pessoa maravilhosa eu sou. Por que que você é uma pessoa maravilhosa? Isso não é vaidade não. É porque você é um templo do Espírito Santo. E um templo do Espírito Santo não pode se render aos movimentos diabólicos que estão por aí querendo nos destruir. Muita gente se distancia de Deus por causa de relacionamentos doentios que chegam. É a pessoa que traz a droga, é a pessoa que traz o vício, ou é a pessoa que traz o autodesprezo. Olha, quem sabe Nossa Senhora trouxe você aqui hoje para você se libertar disso e voltar para casa se amando um pouquinho mais do que quando você chegou aqui. Tenha respeito por você, porque os outros vão respeitar você também. Não se esqueça disso. No finalzinho do Evangelho de Mateus, Jesus olhou para os discípulos e disse: prestem atenção em tudo que eu fiz, vocês serão capazes de fazer coisas maiores. Esta é a dignidade cristã que você recebeu no batismo. Você tem o dom régio, isto é, a realeza de Cristo. Mas não se esqueça, a realeza de Cristo nos pede humildade. Sem humildade não há cristianismo. Pode ser a pessoa que mais reza na vida, pode ser a pessoa que não sai de dentro da igreja, se a religião dela não tornou aquela pessoa uma pessoa humilde, não aconteceu a obra de Deus na vida dela. Onde há arrogância, Deus não está. A realeza de Cristo é a humildade, é a gente nunca se sentir, por uma vaidade espiritual, superior a alguém. Não, pelo contrário. Quanto mais a gente cresce em Deus, mais a gente descobre o quanto a gente é miserável e o quanto a gente precisa ter paciência com a gente. Senão, não dá certo. E se eu preciso ter paciência comigo, por que que eu vou exigir de você aquilo que eu ainda não sei ter? Segundo o poder que o batismo nos dá, o munus profético. Você tem a palavra que gera vida. A sua palavra pode curar alguém. É por isso que a gente vai para a terapia.
para a gente aprender a falar. Porque a gente se cura é pela palavra. Não é uma mágica. O psicólogo não faz uma mágica na cabeça da gente para a gente ficar mais harmonioso. Não. É à medida que a gente vai contando o que nos aconteceu que a gente se livra do poder opressivo do que nos aconteceu. A palavra nos cura. Quando o paciente é capaz de falar da sua dor, ele já resolveu 50% dela. É assim. Quando a gente tem um vício e não tem coragem de assumir, é porque a gente não começou a recuperação. O dia que a gente fala, eu sou alcoólatra, eu preciso parar, eu comecei a mudar de vida. Às vezes você é muito pessimista com você. Você fica se pondo defeito o tempo todo. Você troca 80 elogios. Às vezes você postou uma foto lá no Instagram que você achou que você estava mais bonitinha naquele dia. Aí 80 pessoas vieram. Parabéns. Às vezes está até com probleminha de vista. Mentira. Aí vem o espírito de porco e fala assim: engordou, hein? Aí você troca 80 elogios pela palavra de um espírito de porco. Isso é falta de amor próprio. Isso é falta de palavra profética, de dizer assim para si mesma: eu não sou o que o comentário desta pessoa está dizendo eu ser. Eu sou mais do que isso. Então, muitas vezes você viu as pessoas dizendo: você é feia, você não tem condições, você não tem capacidade. Muda isso dentro de você com a palavra profética. Todo santo dia, a primeira oração tem que ser essa: olha no espelho e fala, nós vamos dar certo. Hoje é mais um dia que o Senhor nos deu para a gente dar certo, para a gente vencer, para a gente fazer a dieta que a gente tem que fazer, para a gente se livrar das usinas de Chernobyl que a gente tem na nossa vida. Hoje é dia de você declarar a vitória de Cristo na sua vida. E você, ao longo do dia, vai se recordar da palavra profética que você disse olhando no espelho. Ela tem poder. E o terceiro munus, sacerdotal, você pode abençoar. Você tem o dom de abençoar as situações, as realidades. Por isso que quando você vem pedir bênção para o padre, como se o padre tivesse um poder a mais. Não pense assim, não. A sua bênção que você dá ao seu filho não é menos poderosa que a bênção que o padre deu a você. Sabe qual a bênção que tem poder? Aquela que a gente desperta em nós todo santo dia. Então, quando nós, padre, formos abençoar você, você se lembra: eu não estou te dando nada de fora, eu só estou despertando a bênção que você já é. E por ser sacerdotisa e ser sacerdote, você tem o poder de expulsar os demônios. Olha que beleza. É. E você fica terceirizando os seus. Às vezes vai lá no padre e fala: ô padre, vai lá em casa fazer um exorcismo que a coisa está feia. Deus me livre. Sabe quando é que o capeta vai embora da sua vida? O dia que você fechar a porta por onde ele entra. Se a minha oração lhe ajuda a fechar a porta, tudo bem. Mas não adianta nada eu ir lá rezar com você, com a sua família, se vocês continuam escancarando as portas por onde o diabo infeliz entra. Fecha a porta para ele. Hoje, por exemplo, ele não teve chance nenhuma aqui. Ele está tristinho lá no inferno, porque na sua vida hoje ele não teve oportunidade. Olha aqui onde você está. Você está aqui só recebendo bênçãos. Não teve nenhuma palavra que foi para fazer mal a você. Você saiu de casa para ser feliz hoje. Então hoje o diabo não tem chance na sua vida. E não vai ser só hoje. É todo dia você vai declarar isso: sai para lá, infeliz. Eu te expulso da minha vida. E não entrará, porque este território é santo. Então diga comigo assim: eu ainda não sou quem eu posso ser, mas eu estou a caminho. E sabe quem é que você pode ser? O destino final de todo cristão é a santidade.
Aí você pode dizer, ah, mas eu não nasci para ser santo. Nasceu sim. É que você talvez não se identifique com as imagens que você vê nos altares. Mas a santidade continua sendo a vocação de todos nós batizados. E santidade você pode traduzir, você pode simplificar. Santidade é aperfeiçoamento humano. É quando a gente vai se livrando dos defeitos e vão florescendo as virtudes. Esse é o desejo de Deus para cada um de nós. Porque quando eu sou virtuoso, eu sou mais leve para mim. E sendo mais leve para mim, você vai ter mais facilidade de me amar, de querer estar comigo. Porque às vezes, minha gente, quando eu sou um peso para você, é porque eu sou 10 vezes mais pesado para mim. Porque sou eu que tenho que conviver com os meus defeitos. Sou eu que tenho que conviver com as minhas misérias. Quando a gente sofre ciúmes, o outro que é a vítima do nosso ciúme sofre também. Quem sente o ciúme sofre 10 vezes mais. Então a gente precisa aperfeiçoar isso. Eu quero amadurecer para não ser uma pessoa ciumenta. O que eu preciso fazer? Corrigir aqui dentro de mim, na minha história, o que me fez ser uma pessoa ciumenta. Talvez eu tenha perdido muita gente ao longo da minha vida. Pode ser que na infância eu não tenha tido a segurança afetiva necessária para me manter bem. E às vezes, quando a gente tem muito medo de perder, a gente aprisiona o outro em nós. E aí que a gente perde mesmo. Se você quiser perder uma pessoa, é só você tentá-la, aprisioná-la. A melhor maneira de ter as pessoas na nossa vida é deixando-as livres. Porque todos nós temos a vocação para a liberdade. O meu amor não pode ser doentio para aprisionar você em mim. Porque quando eu aprisiono você em mim, eu faço mal a você, mas eu estou fazendo muito mais a mim. Por isso que conversão, minha gente, é um movimento que nos ajuda a retirar os defeitos e substituí-los por virtudes. Quando eu odeio, por exemplo, claro, o meu ódio atinge quem eu odeio. Mas quem fica envenenado o dia inteiro, noite inteira, sou eu. E não tenha medo daquilo que você precisar sofrer para você chegar à vitória. Não existe vitória sem labuta, sem trabalho. Porque hoje, sem medo de errar, o sorriso que você me oferece é o resultado de muita lágrima que você já chorou. Ando devagar, porque já tive pressa e levo este sorriso. Eu também. Se você assistiu até aqui, digite amém. Não deixe de curtir, comentar e se inscrever. Que Deus abençoe a sua vida.